Boa tarde a todos, que alegria, estamos aqui mais uma vez no programa de sábado, sábado live, Lar de Maria, dia 24 do 9, 17 horas e 1 minuto, e hoje nosso querido convidado dispensa apresentações do meu espírita, essa alma tão caridosa, trabalhadora como deve ser, todos nós que queremos nos melhorar, não é? Divulgar essa doutrina de luz, e mais do que nunca, sempre pela máxima, né? Da fora da caridade não há salvação. Vamos chamar o nosso convidado já para iluminar aqui o ambiente. E se tiver falhando a minha internet, por favor, estamos com problemas técnicos aqui com a NET, então, mas vai dar para fazer que a internet do Bacelo está perfeita, então você vai chegar o sinal dele tranquilo, tá? Vamos já chamá-lo aqui mais uma vez. Boa tarde, Carlos Bacelli. Muita luz para você. O Lar de Maria está mais uma vez vibrando aqui de agradecimento pela sua presença. Boa tarde, Bruno. Nós é que agradecemos pelo convite aí de vocês, do Lar de Maria, e é uma alegria falarmos aí um pouco mais sobre Chico Xavier, não é? Para o nosso pessoal aí de Pernambuco e de todo o Brasil, né? Que for nos acompanhar, não é? Pessoal de Recife, de Paulista, onde temos muitos amigos, muitos companheiros, para nós é uma alegria, viu? Gratidão imensa. Vamos mais uma vez agradecer à TV7, à Rede Amiga Espírita TV, à TV Secal por estarem juntos conosco nessa seara do bem, falando do bem, pensando bem e divulgando o bem, não é? Isso é altamente necessário. E vamos à nossa leitura de harmonização para iniciar nossos trabalhos de hoje, ainda com Lorival Lopes, Sabedoria Todo Dia. Diz a mensagem de hoje: a vida é amiga. Não pense que a vida lhe é ingrata, que mais favorece aos outros do que a você, só porque não tem o que deseja como benefício, a atenção, o bom emprego, o passeio, o lazer. A alegria do coração não está apenas nos desejos realizados, mesmo aqueles a quem nada falta podem se achar infelizes. A felicidade está no aceitar o que se é, no agradecer pelas circunstâncias, no orar com fé, no ter esperanças, no amar. A vida, mesmo quando aplica corretivos, é amor em ação. A vida está sempre amando mais você do que você a ela, né? Que linda mensagem, mais uma vez, né? Para que possamos harmonizarmos, pensarmos, refletirmos, sempre com a máxima que a espiritualidade sempre está nos proporcionando para nos elevarmos, nos educar e entender do como exercer nosso livre-arbítrio, né? Aproveito a mensagem de luz, vamos cada sua maneira, a respirar, cadenciar mais uma vez o momento que estamos, trazendo essa consciência para este momento. Pedindo ao Pai amado, a Jesus, a Maria Santíssima, o consentimento para a realização desse trabalho, a presença dos anjos guardiões a cada um de nós, visitando nossos lares, nos ajudando mais uma vez a cultivar nossos sentimentos para esse momento, a nossa consciência preparando para este momento. Para que o terreno esteja fértil, a semente, como bom semeador hoje, nosso irmão Carlos Bacelli, encontre o terreno fértil no lar de cada um de nós, com a mensagem edificante desse mensageiro de luz, Francisco Cândido Xavier. Agradecemos, Pai amado, pelas bênçãos que tu nos proporciona, pela esperança cada dia que renovamos a nossa fé. E pela oportunidade do trabalho, acima de tudo, Pai, porque já reconhecemos que sem a vivência, sem o trabalho, não temos como buscar essa transformação moral que tanto almejamos. Grato que aqui estamos, louvamos a Ti e agradecemos, dando graças a Deus, graças a Jesus, que assim seja.
Mais uma vez, dedicamos esse trabalho a todas as pessoas que estão passando por dificuldades de ordem material, emocional, mental e espiritual. Se sintam agraciados por essa doutrina do amor, não é? Bem-vindos a todos, Eli Claudina, Jerusa, Sandra Mota, Verinha, Ledir, Luciene, e em especial nosso irmão Pacelli. E hoje, tema da nossa conversa, essa hora, Carlos Pacelli, Chico Xavier, humano e mediúnico. Então, vamos passar a palavra, vamos estar aqui nos bastidores juntos para a gente colocar algumas perguntinhas aí. No final, vamos responder 3 a 4 perguntas e vamos escutar mais uma vez do que temos a conhecer mais desse mandato mediúnico, dessa pessoa de luz e, acima de tudo, um ser humano aqui encarnado, também suscetível a todas as dificuldades da vida, né, Carlos? É verdade, Bruno. Nós estamos aí neste ano de 2022, estamos aí com a data de 20 anos, a marca de 20 anos do regresso de Chico Xavier ao mundo espiritual. 30 de junho de 2002 e 30 de junho de 2022, mas vamos dizer assim, as homenagens a ele, elas estão continuando e haverão de continuar, não apenas durante este ano, mas sempre, porque, de fato, Chico Xavier foi e continua sendo um apóstolo de Jesus Cristo, servindo o Evangelho na doutrina espírita. Para nós, o Espiritismo é o Evangelho redivivo, é a promessa do Consolador. E ninguém fez mais pela doutrina espírita, pelo espiritismo, depois de Allan Kardec, claro, o codificador, ninguém fez mais pela sua difusão do que Chico Xavier. E quando Chico completou, ou completaria, 100 anos, um século de existência, não é? Ele nasceu em 1910, em Pedro Leopoldo, no dia 2 de abril de 1910, no ano de 2010, nós publicamos esta obra, Chico Xavier, 100 anos de Chico Xavier, fenômeno humano e mediúnico. Trata-se de uma síntese, uma pesquisa que nós realizamos em diversos livros de nossa própria autoria, também de autoria da Márcia, minha esposa, e de tantos outros biógrafos de Chico Xavier. Porque Chico Xavier, ele foi biografado por diversos escritores, por diversos biógrafos, e continua a ser biografado por diversos biógrafos. Nós não temos um livro, vamos dizer assim, que contenha a biografia completa de Chico Xavier. Vários escritores que conviveram com ele tiveram oportunidade de uma convivência breve, uma convivência mais longa com Chico Xavier, desde Pedro Leopoldo, em Uberaba, vários irmãos de ideal foram escrevendo sobre a vida de Chico Xavier, como o professor Ramiro Gama, que foi o pioneiro neste sentido, com seus lindos casos de Chico Xavier. Depois, evidentemente, surgiram outros autores, alguns espíritas, adeptos
do Espiritismo e outros não. Outros não são espíritas, mas também procuraram, de alguma sorte, biografar a vida de Chico Xavier e, com base nas biografias que têm sido escritas e continuam sendo escritas, com base nesse trabalho biográfico, a vida de Chico Xavier já foi encenada no teatro e já foi transformada em filme, em documentário agora, não é? A ser exibido proximamente. Interessante nós observarmos que Chico Xavier, quanto mais o tempo passa, ele é mais lembrado. Ele é mais lembrado, ele é mais admirado, ele é mais citado. Ao contrário do que acontece com aqueles que, quando desencarnam, regressam ao mundo espiritual, muitos vão sendo gradativamente esquecidos, digamos assim. Chico Xavier, ele tem sido cada vez mais lembrado e admirado e homenageado, não apenas, isso é importante, não apenas por nós espíritas, mas ele tem sido homenageado, inclusive, pelos não espíritas, não é? Teve o seu nome ainda há pouco inscrito no panteão dos heróis do Brasil, não é? Chico Xavier é considerado oficialmente um herói. E Chico, de fato, ele foi um herói, não é? A vida de Chico Xavier, digamos, ele extrapolou essa questão mediúnica, extrapolou a mediunidade, porque, na condição de médium, Chico veio à Terra para cumprir um mandato mediúnico, que cumpriu fielmente durante 75 anos. A partir do dia 8 de julho de 1927, quando ele recebeu a sua primeira mensagem psicográfica. Durante 75 anos, ele foi fiel instrumento dos espíritos do mundo espiritual, no trabalho extraordinário de complementar a codificação, desdobrar a codificação, atualizar a codificação. Porque, vejamos bem, o Espiritismo ele foi codificado em meados do século XIX. Nós estamos no século XXI. O Espiritismo é uma doutrina progressista. Ela tem um caráter dinâmico, como é o caráter da verdade. A verdade tem um caráter dinâmico. O Espiritismo, ele progride, ele avança. Allan Kardec deu a primeira palavra, ele nos trouxe os princípios básicos, os princípios fundamentais, inamovíveis, que estão no Pentateuco kardeciano, o Livro dos Espíritos, o Livro dos Médiuns, o Evangelho segundo Espiritismo, o Céu e o Inferno e a Gênese, além de outras obras que foram escritas por ele, além da coleção da Revista Espírita em 12 volumes, uma coleção extraordinária. Nós temos ali na Revista Espírita, que era editada por Allan Kardec, nós temos ali a história do Espiritismo, contada por Allan Kardec em capítulos. A Revista Espírita, fundada em 1858, ela circulou ininterruptamente, era mensal,
ininterruptamente até a desencarnação de Allan Kardec, em 1869. Mas, pelo seu caráter dinâmico, pelo seu caráter progressista, o Espiritismo avança, porque tem tríplice aspecto. O Espiritismo é ciência, é filosofia, é religião. Allan Kardec escreveu que o Espiritismo é a ciência do infinito. E a ciência do infinito deve avançar sempre. O Espiritismo é fé raciocinada. Nós não tememos o avanço da ciência. Nós desejamos o avanço da ciência, porquanto o avanço da ciência há de comprovar alguns dos princípios básicos da doutrina espírita. Hoje, a reencarnação, ela vem sendo estudada no mundo todo, vem sendo pesquisada a mediunidade, a existência do perispírito ou do corpo espiritual, as muitas dimensões, o chamado multiverso ou hiperespaço. Vejamos bem, a obra mediúnica de Chico Xavier trouxe o Espiritismo para o século XX e projetou o Espiritismo para o século XXI, de sorte que nós temos uma doutrina hoje atual, embora do século XIX, embora tendo sido codificada no século XIX. Ao contrário, por exemplo, de outras religiões ou de outras filosofias religiosas que estagnaram, não avançaram em seus princípios. Nós podemos citar o judaísmo, que não avançou em seus princípios, o próprio hinduísmo, o budismo, o islamismo. O Espiritismo avança. E, através da mediunidade Chico Xavier, que nós consideramos na condição de fenômeno mediúnico, Chico Xavier foi um verdadeiro fenômeno mediúnico, porque nós falamos muito de sua tarefa psicográfica. Mas Chico era portador de diversas faculdades mediúnicas. Nós costumamos dizer que Chico Xavier era o livro dos médiuns encarnado e não encadernado, porque ele era portador de faculdades de efeitos físicos e de faculdades de efeitos inteligentes. Ele funcionava como médium de efeitos físicos, os espíritos se materializavam por intermédio dele. No final da década de 40, diversas sessões foram feitas em Pedro Leopoldo, inclusive com a participação de Peixotinho, um dos maiores médiuns de todos os tempos. E os espíritos se materializavam através de Chico Xavier e através de Peixotinho. Se materializavam de corpo inteiro, materializações luminosas, ou como André Luiz chama no livro Missionários da Luz, de materialização pura, e não a superincorporação que às vezes pode acontecer, como nos fala André Luiz. Então, Chico Xavier era médium de efeitos físicos, os espíritos produziam diversos fenômenos físicos por intermédio dele. Nós tivemos oportunidade de testemunhar vários. Chico Xavier era médium de cura. Ele não atuava diretamente na cura, embora durante décadas ele também tenha trabalhado como médium receitista, desde Pedro Leopoldo. Muitos ignoram que Chico Xavier era médium receitista.
os espíritos, por intermédio dele, receitavam alopatia, mas principalmente homeopatia, receitavam através de Chico Xavier. Nós tivemos a oportunidade de conversar com diversas pessoas que frequentavam a Comunhão Espírita Cristã e o Grupo Espírita da Prece em Uberaba, pessoas que foram curadas. Curadas durante as reuniões, eram curadas. Os espíritos davam assistência, interviam no corpo, sem nenhum instrumento cortante. Evidentemente, enquanto Chico psicografava, enquanto Chico estava trabalhando, enquanto Chico estava atendendo a multidão, os espíritos estavam atuando, valendo-se do ectoplasma de Chico Xavier, de suas forças psíquicas. Os espíritos trabalhavam. E nós, então, tivemos oportunidade de conversar com muitas pessoas que chegavam doentes, inclusive algumas desenganadas pela medicina, e que foram curadas durante as reuniões, que sofreram intervenções cirúrgicas no coração, no cérebro, em outros órgãos, nos olhos, pessoas que foram curadas de processos obsessivos muito difíceis. Então, Chico era portador de diversas faculdades mediúnicas. Por intermédio dele, ocorria a magnetização das águas ou da água fluidificada, como nós chamamos comumente. Os espíritos depositavam medicamentos nos vasilhames das pessoas. Às vezes, aquela água no vasilhame, ela chegava a ferver, quase a saltar para fora, e tinha um cheiro muito forte de medicamento, de remédio, às vezes de rosas, às vezes cheiros característicos de outros medicamentos. Mas, claro, Chico notabilizou-se no campo da literatura espírita, porque a sua tarefa primordial era o livro espírita, era dar continuidade à obra da codificação. E como médium psicógrafo, ele deixou, quando ele desencarnou, no ano 2000, eram 412 livros publicados pelas mais diversas editoras. Mas hoje, com a publicação póstuma de muitos livros, esses livros somam mais de 500 títulos, porque Chico deixou um material copioso, deixou um material extenso, inédito. Muito, muito desse material estava ainda em poder de Dona Wanda Amorim Joviano, filha do Dr. Rômulo Joviano, que foi patrão de Chico Xavier na Fazenda Modelo, em Pedro Leopoldo. Alguns desses livros estão sendo publicados, foram publicados por uma editora de Belo Horizonte, não é? É o Vinha de Luz, do nosso querido Geraldinho, né? Algum material que estava em poder de Dona Wanda Amorim Joviano. São mensagens extraordinárias, mensagens fantásticas. Hoje são mais de 500 títulos. Muitos desses livros já foram traduzidos para outros idiomas, para o inglês, para o francês, para o espanhol, para o grego, inclusive também para o japonês. Esses livros já foram traduzidos para diversos idiomas. E a obra realizada pelos espíritos através de Chico Xavier
foi e continua sendo uma obra de grande importância. Vários espíritos, dezenas, centenas de espíritos, escreveram através de Chico Xavier. Mas nós gostaríamos de destacar, claro, Emmanuel, que nós consideramos como sendo o quinto evangelista, Emmanuel e André Luiz. Nós denominamos Emmanuel de o quinto evangelista, porque, de fato, o trabalho de Emmanuel neste campo, ele foi fantástico. Um trabalho de restauração do cristianismo, estudando os evangelhos e as epístolas. Os evangelhos, enfim, o Novo Testamento, capítulo a capítulo, versículo a versículo, interpretando os versículos de cada capítulo de o Novo Testamento, extraindo o espírito da letra. O trabalho de Emmanuel foi extraordinário. Nas obras Vinha de Luz, Fonte Viva, Pão Nosso, Caminho, Verdade e Vida, Palavras de Vida Eterna. E a obra de Emmanuel também foi a de, vamos dizer, nos trazer a verdadeira história do cristianismo. O livro Paulo e Estevão é Atos dos Apóstolos, digamos assim. Nós poderíamos denominar o livro Paulo e Estevão como sendo Atos dos Apóstolos também, porque Emmanuel nos fala neste livro sobre os primórdios do cristianismo, a fundação da Casa do Caminho, o cristianismo com os primeiros cristãos, as primeiras perseguições, o papel extraordinário de Paulo levando o evangelho aos gentios, enfrentando a oposição de muitos judeus ortodoxos, porque alguns judeus eram ortodoxos, não é? Como é o caso de Tiago, que relutava. Ele entendia que a boa nova, que o evangelho, tinha vindo para o povo judeu. Paulo, que tinha dupla cidadania, ele era judeu e, ao mesmo tempo, era romano, ele já tinha uma visão mais universal. E foi por este motivo que Jesus o buscou, às portas de Damasco. Aquele espírito extremamente inteligente, determinado e capaz, e que levou o evangelho aos gentios, possibilitando que o evangelho extrapolasse as fronteiras do mundo judeu, não é? Então, Chico Xavier, Emmanuel, através de Chico Xavier, realizou um trabalho extraordinário, sem falarmos no seu papel de coordenador espiritual dessa tarefa mediúnica de Chico Xavier, porque Emmanuel é que foi o coordenador. Né? Nós costumamos dizer, e temos plena convicção, de que Emmanuel, junto a Chico Xavier, era médium do Cristo. Assim como junto a Kardec, o Espírito da Verdade também era médium de Jesus Cristo. Chico nos dizia, e ele nos disse isso pessoalmente, ainda na comunhão espírita cristã, que Allan Kardec, na Sociedade Espírita de Paris, ele havia recebido alguns comunicados que revelavam a identidade do Espírito da Verdade. O Espírito da Verdade era João Batista, como também Chico nos disse pessoalmente que Allan Kardec havia sido Platão ao tempo de Sócrates na Grécia, não é? Discípulo de Sócrates e o verdadeiro, vamos dizer assim, biógrafo
de Sócrates, Platão. Então, Chico Xavier, ele foi, sem dúvida, um fenômeno mediúnico. Desde o Parnaso de Além-Túmulo, publicado em 1932, o primeiro livro com poetas portugueses e brasileiros, este livro tão importante que chamou a atenção do mundo literário brasileiro, do mundo profano, dos escritores profanos, da Academia Brasileira de Letras. E outros livros também que se seguiram após o Parnaso de Além-Túmulo, principalmente com Humberto de Campos, posteriormente Irmão X, o grande Humberto de Campos. Humberto de Campos, encarnado, ele era membro da Academia Brasileira de Letras e ele opinou favoravelmente a obra Parnaso de Além-Túmulo. A sua opinião foi favorável a esta obra extraordinária de autoria dos Espíritos. E, por esse motivo, quando Humberto de Campos desencarnou, tudo certamente está dentro dos desígnios divinos, Emmanuel convidou Humberto de Campos para que também escrevesse através de Chico Xavier. E ele nos legou obras literárias importantes, né? Reportagem de Além-Túmulo, Crônicas de Além-Túmulo, Brasil, Coração do Mundo, Pátria do Evangelho, etc. e etc. Mas Chico Xavier também foi um fenômeno humano. Para estudarmos aqui Chico Xavier na condição de fenômeno mediúnico, nós precisaríamos, evidentemente, de um tempo muito mais longo. Mas, falando agora um pouco de Chico Xavier na condição de fenômeno humano, por que Chico Xavier foi um fenômeno humano? Porque Chico Xavier, ele vivenciou o Evangelho, ele exemplificou. Chico Xavier, vamos dizer assim, ele foi, como um padre da Igreja Católica já disse, né, que se Chico Xavier estivesse dentro da Igreja, se ele militasse dentro da Igreja Católica Romana, ele seria canonizado, ele seria considerado um santo, porque a vida de Chico Xavier ela foi extraordinária, não é? Nós dizemos o seguinte, que os livros são de autoria dos Espíritos, os Espíritos que escreveram através de Chico Xavier. Mas o livro mais importante, talvez, escrito, vamos dizer, ou que ficou aí para nós, fazendo parte dessa extraordinária herança espiritual, o livro mais importante que Chico Xavier nos legou foi, sem dúvida, o livro de sua própria vida, de autoria dele mesmo, porque a vida de Chico Xavier não é de autoria de Emmanuel e nem tampouco de André Luiz. Na condição de fenômeno humano, de homem de bem, na condição de um espírito iluminado, Chico Xavier foi abrindo caminho para a mensagem dos Espíritos por intermédio dele. A sua exemplificação, a sua vivência foi desbravando caminhos. Como Emmanuel disse a Chico, quando ele estava nos primeiros anos de sua tarefa mediúnica, Emmanuel disse a ele que não bastaria que ele trabalhasse na formação de livros, que ele precisava também de trabalhar na formação de leitores para os livros. Então, Chico, ele disse que Emmanuel falou com ele que não bastaria que ele trabalhasse na formação de livros, como médium
psicógrafo, ou médium psicofônico, porque alguns livros também são de autoria de sua psicofonia, como Instruções Psicofônicas e Vozes do Grande Além, livros que foram publicados pela Federação Espírita Brasileira. Mas Chico, ele precisava trabalhar também, segundo Emmanuel, na formação de leitores. E ele dizia o seguinte, que ele entendeu que para trabalhar na formação de leitores, ele precisava de esquecer de si mesmo. E foi o que ele fez durante a vida toda. Ele esqueceu de si mesmo e sempre esteve em contato com o povo, com a multidão, numa vida verdadeiramente apostolar. Chico foi um apóstolo, um homem de bem, uma presença iluminada. Certa vez, ele estava no grupo espírita da prece, ao lado de um amigo nosso, que o Brasil espírita conhece, Adelino da Silveira, que reside na cidade de Mirassol. E o grupo espírita da prece estava recebendo, naquela noite, centenas de visitantes do Brasil inteiro, porque Chico era visitado por todo o Brasil e visitado até por companheiros, irmãos e até curiosos do exterior, de Portugal, dos Estados Unidos da América, de França e de vários outros países, da Alemanha. Chico era visitado. Então, Chico, observando aquela multidão, uma multidão muito grande, no grupo espírita da prece, ele disse assim: eu não sei por que que esse pessoal vem. Eu não chamei ninguém, eu não convidei ninguém, eu não sei como é que esse pessoal aparece, o motivo. Aí o Adelino, inspiradamente, respondeu: Chico, é porque eles estão com saudades de Jesus. E realmente, na presença de Chico Xavier, vamos dizer assim, claro, em ponto muito, muito menor, não é? Nós nos sentimos na presença do Evangelho, nós nos sentimos como que transportados para os tempos do cristianismo nascente. Na presença de Chico Xavier, a gente chegava a sentir o perfume do Evangelho em seus primórdios. Quase que podíamos escutar, não é, o barulho das ondas do Mar da Galileia ou do Tiberíades, porque realmente era o cristianismo. Chico Xavier, ele encarnava o cristianismo no espiritismo. Aliás, esta é a proposta da doutrina espírita, a revivescência do Evangelho, restaurar o cristianismo em sua pureza primitiva. E nós sabemos que quando Allan Kardec publicou o Evangelho segundo o Espiritismo, a publicação desse terceiro livro do Pentateuco rendeu a ele muitas críticas da parte, inclusive, de muitos espíritas que achavam que o Espiritismo deveria se ater apenas à parte científica e que não deveria enveredar pelo caminho, entre aspas, né, da religião, entre aspas, essa velha polêmica que sempre envolveu os chamados científicos e os místicos, não é? Essa polêmica que ainda existe até hoje em nossos arraiais, uma polêmica inútil, porque nós sabemos que o Espiritismo possui tríplice aspecto. Ele é ciência, é filosofia e é religião. Não adianta
que nós queiramos que o Espiritismo seja apenas ciência, ele também é filosofia, ele também é religião, religião em espírito e verdade, com as suas consequências éticas, com as suas consequências morais. Então, Chico Xavier, de fato, ele foi entre nós e continua sendo onde ele se encontra no mundo espiritual, porque ele continua trabalhando pelo Evangelho. Chico Xavier foi um fenômeno humano e um fenômeno mediúnico, um fenômeno humano reconhecido pelo Brasil inteiro, um fenômeno humano reconhecido pelo Brasil espírita e não espírita. Vejamos bem, existe hoje uma comenda, a Comenda da Paz, Chico Xavier. Chico Xavier foi eleito o mineiro do século, considerado o mineiro do século, e concorrendo com gente boa, concorrendo com Juscelino Kubitschek, concorrendo com Carlos Drummond de Andrade, concorrendo com Edson Arantes do Nascimento, o Pelé. Chico Xavier, ele foi eleito o mineiro do século, como também ele foi considerado posteriormente, ao lado de Rui Barbosa, como o brasileiro mais importante, não é? Fábio Júnior, o cantor e compositor, o artista Fábio Júnior, ele dizia que Chico Xavier era a paz espiritual do Brasil. Ele dizia, disse em vários de seus shows, que considerava Chico Xavier na condição de pai espiritual do Brasil. E nós, às vezes, em nossas palestras, ô Bruno, nós costumamos dizer o seguinte, que o Brasil sempre importou santos. Nós sempre importamos, não é? Grandes nomes no campo do espiritualismo ou no campo da espiritualidade, mas com Chico Xavier nós tivemos, vamos dizer assim, o primeiro nome exportação, o primeiro nome a ser exportado no campo da espiritualidade, porque hoje Chico Xavier é um nome reverenciado e admirado no mundo, conhecido no mundo. Em 1981, ele foi candidato ao Prêmio Nobel da Paz. Sabemos que o prêmio ele possui uma característica política, né? Evidentemente que Chico Xavier, nas lides da doutrina, do espiritismo, dificilmente ele conseguiria o prêmio, né? E ele nos disse à época que ele não tinha sido ofertado ao Espiritismo o Prêmio Nobel da Paz, mas que nós havíamos ficado com a paz do prêmio. Com a paz do prêmio que tinha sido concedido, foi concedido a outros órgãos. Então, é este Chico Xavier. É um fenômeno humano e mediúnico. E as obras de Chico Xavier, elas carecem de ser estudadas, ainda mais estudadas, mais divulgadas nas casas espíritas. Nós precisamos de falar mais em Chico Xavier, porque Chico Xavier, ele nos dá o norte, ele nos dá o exemplo de como nós vivenciarmos a doutrina, como aplicarmos o espiritismo no cotidiano, para que nós nos desviemos da tentação do elitismo e do poder religioso. Chico Xavier sempre trabalhou em grupos, em centros espíritas pequenos, sempre esteve na periferia. Nos sábados à tarde, nós íamos com ele para a periferia da cidade. E tivemos, inclusive, a oportunidade de escrever uma obra ou de organizar, digamos assim, um livro biográfico também de grande importância, Chico Xavier, A Sombra do Abacateiro.
todo sábado, às 14 horas da tarde, estava lá Chico Xavier, na periferia, num terreno de chão, terra batida, convivendo com as pessoas simples do bairro, com as pessoas mais pobres, com as crianças, com as pessoas necessitadas, com aquelas mães sofridas, e não estava lá fazendo proselitismo. Ele não estava lá pregando o espiritismo, porque, na verdade, eu nunca percebi Chico Xavier pregando espiritismo, tentando converter alguém ao espiritismo. Ele não fazia isso. A presença dele era suficiente. O exemplo dele era suficiente, superava qualquer pregação. A presença dele, a atitude dele era uma palestra sem necessidade de que qualquer palavra fosse articulada. Eu nunca ouvi o Chico dizer, olha, você precisa deixar tal religião e ser espírita. Não, nunca vimos Chico Xavier fazendo proselitismo de arrastamento. No entanto, o exemplo dele arrastou centenas, milhares, e continua arrastando centenas e milhares. E nós podemos dizer que ele está nos fazendo muita falta. A presença física dele entre nós, no movimento espírita, está fazendo muita falta, porque ele era o nosso verdadeiro líder. Sem nunca querer ter sido, ele liderava o movimento espírita, não apenas pelo coração, mas também pela inteligência, porque muita gente diz que Chico Xavier não era inteligente. Chico era inteligentíssimo. Chico era e foi, continua sendo, um dos espíritos mais inteligentes que pisou sobre a face da Terra, embora ele não tenha ido além do quarto ano primário. Ele conversava com qualquer pessoa a respeito de qualquer assunto. Ele conversava sobre medicina, ele conversava sobre direito, ele conversava sobre filosofia, ele conversava sobre ciência, sobre qualquer assunto, sobre história, ele conversava sobre qualquer assunto. Ele tinha uma memória mediúnica. Essa memória mediúnica acumulava o seu patrimônio de outras vidas. Se Platão foi Kardec, e Kardec reencarnou como Chico Xavier, imaginemos a cabeça que tinha Chico Xavier e o coração que ele também possuía, como Allan Kardec, que não era apenas um pensador, que não foi apenas um gênio. Allan Kardec tinha um coração enorme, lecionava para as crianças pobres de Paris, estava construindo uma pequena vila de casas para abrigar os espíritas mais idosos. Quando ele desencarnou, ele estava de mudança para uma dessas casinhas. Muito bem, Bruno, no nosso tempo, acho que extrapolamos o tempo estabelecido, estamos aí com quase 50 minutos. E é uma outra oportunidade, a gente continua, né? Porque falar sobre Chico Xavier não existe ponto final. Reticências. Com certeza, né? Sempre é uma bênção todos nós escutarmos, né? E internalizar um pouco de toda a sua obra, como você bem colocou, né? Temos mais de 500 livros hoje, 412 em presença encarnatória neste último século e o passado, e temos agora que continuar estudando, né? Como você bem colocou, desde Kardec, né? Com a Revista Espírita, é uma coisa fenomenal mesmo, bem lembrado, contextualizado por você. E vamos ver na prática essa profundidade que Chico Xavier trouxe, né? Principalmente com esses espíritos maravilhosos do André Luiz e o Emmanuel, que realmente nos deu aula, né? Trouxe mais uma vez a boa nova para a nossa vida e para que ela seja a nossa prática, né? Porque o evangelho não é teoria, é sentimento em ação, né? Em prática. E Chico vivenciou
mais do que ninguém, né? Como você bem colocou, a expansão que esse exemplo hoje saiu de todas as fronteiras que um país poderia ter, assim como os espíritos consideram a Terra sem fronteiras, né? A gente que tem fronteira entre países, né? E essa sua mensagem do amor com essas traduções, né? É a pessoa, acho que vai ser mais estudada, desencarnada, vai ser Chico Xavier, com certeza, né? Principalmente com essas obras maravilhosas que ele deixa para o mundo da ciência e para o mundo da moral, né? Que é tão carente, que todo ser humano precisa. Tem algumas perguntas aqui, não é? Não vai dar para fazer todas, só vou colocar uma, já que você tocou no final no assunto, mais uma vez, das reencarnações dele. Sempre tem alguém que vai... Você apareceu, sempre vai ter alguém para perguntar, né? Aí pergunta o Cosme Ferreira aqui, ele pergunta por que entre as pessoas que conviveram com Chico Xavier, né, próximas, existe quem diga que não tenha sido Kardec, né? Não precisa se estender, mas se puder ser breve nesse sentido. Olha, alguns espíritas não aceitam a tese que Chico possa ter sido a reencarnação de Allan Kardec. No entanto, as pessoas mais próximas de Chico Xavier sempre defenderam a tese, porque tiveram muitos indícios, mas, não falando em indícios, vejamos bem, o próprio Kardec escreveu que havia sido revelado a ele que ele voltaria à Terra. Quando voltasse à Terra, ele teria oportunidade de começar a trabalhar desde cedo, porque Kardec começou praticamente com 50 anos de idade, e Chico começou com 17 anos. E Allan Kardec, depois que os espíritos fizeram a ele a revelação de que ele voltaria, ele chegou a efetuar alguns cálculos, e ele disse assim, que segundo os cálculos dele, ele voltaria à Terra no final daquele século ou no começo do outro. E vejamos, no começo do outro, 1910, Chico Xavier, não é? Na primeira década, Chico Xavier, em Pedro Leopoldo, médium desde criança, desde os 5 anos de idade, Chico às vezes falava para alguns amigos, ele dizia assim, eu não sei o motivo, mas desde menino eu trago todo o evangelho segundo o espiritismo na cabeça. Ora, ele não era espírita, se tornou espírita com 17 anos de idade, e ele dizia assim, eu não sei dizer o motivo, mas desde criança, desde menino, eu trago todo o evangelho segundo o espiritismo na cabeça. Alguns outros amigos, em conversa mais íntima com ele, chegaram a fazer algumas perguntas a ele a respeito do assunto. Ele respondia com evasivas, sempre respondia com evasivas. Nós temos um amigo em São Paulo que certa vez estava conversando com ele, dizendo que tinha ido à França, em Paris, e visitado lá o Père Lachaise, visitado o Dolmen, lá de Allan Kardec. E ele contou para o Chico que no busto de bronze, assim do lado do coração, ele tinha colocado a mão no busto de bronze. Aí o Chico disse assim, você reparou, meu filho, que no lado esquerdo, no busto de bronze, na altura do coração, o busto, o bronze é mais desgastado? Ele ficou assim, o amigo ficou meio assim e disse, pois é, fulano, ele falou, é o João da ótica. Ele disse, pois é, João, é porque as pessoas vão, colocam a mão, oram a Kardec, pedem cura e recebem. E ele deu mais alguns outros detalhes do dolmen e do enterro de Allan Kardec,
como foi. E esse amigo, ele era assim, hoje ele já está de mais idade, mais jovem, ele era impulsivo, né? Ele falou assim: Chico, você é Kardec. Por que que você não fala que é Kardec? Aí o Chico respondeu a ele assim, olhando para ele, respondeu a ele assim: é porque eu não vim para levar vocês para trás. Eu vim para levar vocês para frente. E o assunto morreu por ali. Então, às vezes, ele fazia. Ele dava alguns indícios assim. Mas nós respeitamos aqueles que não admitem, aqueles que não creem. Agora, aqueles que não admitem, eles vão ter que explicar por que que o Espírito da Verdade, então, se enganou. Por que que o Espírito do Dr. Demery se enganou? Por que que o Espírito de Zéfiro se enganou? Porque todos esses Espíritos disseram a Kardec que ele voltaria logo, né? E se ele voltou, nós não temos outro para ser Kardec, a não ser Chico Xavier. Quem é que vai ser Chico Xavier? Vocês aí que estão falando que ele não é Kardec? Quem é? Quem é que pode ter reencarnado? Pode ser um Kardec. Obras... É, pelas obras se vê. Pelas obras se conhece. Mas agradecer de todos, nosso querido Carlos Bacelli, por sempre estar trazendo o evangelho, nossos pensamentos, para o sentido, não é, daquele que vivencia, que até hoje está aí, levando a palavra do evangelho, trazendo uma vez luz aos nossos lares. Hoje, com o advento da internet, nós conseguimos atingir mais gente, né, Carlos? Mais uma vez, muita gratidão em nome do Lar de Maria. Quero agradecer a TV7, mais uma vez, a todos vocês, a TV Secal, por estarem conosco. A vocês, vamos agradecer em vibração, o pessoal que está aqui, Pernambuco, né? Paraíba, São Paulo, Rio de Janeiro, o pessoal de São Paulo lá, em especial a Cristina lá de Lorena, o Fábio e a Luciana de Marília, capital também, Campinas, Osasco, Minas Gerais, aí também todos os nossos queridos Espírito de Luz e missionários maravilhosos mineiros, Piauí, Ceará, Bahia, Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, o Antônio Fernandes lá de Sergipe, Distrito Federal, Santo André aí, está aí também mandando um abraço para vocês, Goiás, Mato Grosso do Sul, nossas bênçãos, nossas vibrações de amor, né? Nosso incentivo para que continuem, né? Estude a espírita, mas como também não esqueça de ter o equilíbrio em tudo. Mas não se faz transformação moral na teoria, se faz com a prática. Então, vá dosando, está praticando, e lembre-se que o melhor nosso é fora da caridade e da ação. O Carlos falou, o Chico não tinha a pretensão de converter, e sim de dizer que fora da caridade é uma salvação, fora do bem, do amor, da fraternidade, né? Nunca com a segregação, e sim com a união de toda a obra do Pai, né? Que, do Criador, reconhecendo as diferenças e aceitando-as também, né? Eu quero convidar a todos para os nossos próximos trabalhos, dia 30/9, a próxima palestra doutrinária, sempre às sextas-feiras, 19 horas, nós temos o Hélio Tinoco, lá do Espírito Santo, ainda no Setembro Amarelo, tratando do tema suicídio, causas profundas e prevenção. Próxima sexta-feira, às 19 horas. E o próximo programa, live Lar de Maria, esse que é quinzenal, no sábado, hoje, com Carlos Bacelli, nós teremos o Dr. Hugo Martins, ele que é psiquiatra aqui de Pernambuco. Vamos falar dos novos desafios da saúde mental pela ótica do espírito, né? Nossa gratidão mais uma vez a todos. Vamos passar a palavra para Carlos Bacelli para as últimas considerações e, se puder, nos agraciar com a prece final para encerrarmos nossos trabalhos. Muita paz, sinta-se incentivado e protegido. Essas preces, eu agradeço muito, Bruno. Agradeço pela oportunidade a você e do Lar de Maria, e o nosso abraço carinhoso a todos aqueles que estão nos acompanhando e nos acompanham sempre. Que Jesus possa amparar a todos. Então, nós vamos pedir a Jesus que nos ampare, nos proteja,
e ampare todos aqueles que estão necessitando, principalmente os doentes, os nossos familiares, nossos amigos, os que estão hospitalizados, os que estão precisando de bom ânimo, de alegria, de força, de coragem, que nós possamos seguir sempre adiante, confiantes em Jesus e confiando no amparo dos amigos espirituais, dos benfeitores espirituais que estão sempre conosco. Que o Senhor nos abençoe e nos envolva nessas vibrações de paz, hoje e sempre. Que assim seja. Que assim seja. Muita luz a todos. Bom final de semana. Baceli, mais uma vez, gratidão. Grande abraço, Bruno. Muito obrigado. Muita paz. Obrigado.